Olá pessoal, tudo certinho com vocês? Hoje é dia de resenha de base, por isso que eu estou com essa cara lavada, literalmente sem nada. Aliás, eu tô com um pouquinho de máscara para cílios. Mas eu vou limpar a pele antes de começar e eu vou fazer resenha de uma base da Dylos, que é uma base que eu já até mostrei bastante nos stories. Deixa eu arrumar um cabinho que tá me atrapalhando aqui. Aí. Eu até mostrei bastante nos stories, falei das cores, mostrei o quanto que ela oxida e aí decidi trazer pra cá um vídeo com ela aplicando, porque muita gente ainda sempre fica na dúvida. Ai, Andressa, eu tentei aplicar e em mim não deu certo. Então aqui a gente bate um papo um pouquinho mais prolongado e aqui fica, né? Porque nos stories depois, ó, cai no limbo e some. Então vamos começar? Eu vou usar um lencinho demaquilante aqui. Vou limpar o meu rosto todo, então. Deixar bem já limpinho pra vocês verem como é que essa base se comporta. É a base de cobertura ultra da Dylos. Aliás, essa base ela veio numa caixa, gente, que só Deus. Eu fiquei na dúvida se eu quebrava aqui dentro de casa, se eu quebrava na rua, o que eu fazia. Eu levei acho que uns 4, 5 dias, porque eu fiquei com muito medo, na verdade. Ela veio dentro de uma caixa de gesso. Eu até vou mostrar os stories aí pra vocês. Chamei reforço. Pra quê? Pra quebrar a caixa da Dylos. Vamos quebrar lá na rua, né? Né, Jana? É isso aí. Meu Deus do céu. Pra não fazer bagunça, não ter risco com o Léo e nem com a Mora, a gente veio aqui na rua pra quebrar a caixa da Dylos. Não sabia. Vamos lá, mais força nisso. E foi? Tá quase. Meu Deus. Mas... depois eu devolvo na caixinha, né? Pra fazer zona na rua também, não. É, catar depois tudo. Vai. Foi. Tá, se abrindo tudo aí. Agora foi. Uhul. Ó, tem uns folhetinhos aqui. Tava úmido aqui dentro. Acho que os gessos estão soltando água. Ó, tá molhado. Talvez. Aí. Nossa! Veio um primer em spray, que é lançamento da Dylos, e a coleção nova de bases. Porque a temática dessa base é para você não precisar mais de reboco, né? Uma quantidade enorme de base. Um pouquinho só de base vai fazer uma super cobertura, sem aquela sensação que eu particularmente não gosto mesmo, daquela sensação de você estar com o rosto cheio de produto. Eu não gosto, tá? Então, ó, pele limpa. Meus cílios eu passei uma máscara à prova d'água, não resistente, à prova d'água. E aí ela grudou pra caramba, gente, grudou pra caramba. Mas tudo bem, tudo bem? Vamos para a pele, que é o que interessa. Então eu vou usar a base 4, tá? A base 2 é extremamente clara para mim. A base 4, ela é um pouco mais clara. E a base 6, ela fica na hora boa, mas depois de algumas horas ela oxida muito. Então se você aí tem um tom de pele parecido com o meu, que sempre é o segundo tom, né? Não é aquele tom bem clarinho, é o segundo tom, pode ser que esse aqui dê certo com você, tá bom? Então vamos lá, vamos pegar aqui um kabuki. E eu vou usar então a base 4 em todo o meu rosto. E depois a gente pode fazer umas áreas para clarear com a base 2, que eu fiz isso e deu certo. Ó, eu coloquei uma pequena gota dela e ela tem muita cobertura. Ela parece uma tinta no rosto, parece uma tinta. Vocês vão ver ela super clara aí agora, mas é uma base que se você sabe que você que vai oxidar, fica mais fácil de escolher, tá? Ó, ó, fiz tintim no meu brinco. Ela parece uma tinta mesmo, uma camada bem fina. Ela é gostosa de espalhar, muito gostosa para espalhar, muito fácil de espalhar. E ela dá um efeito na pele que realmente parece que tampa todos os porinhos. Ela consegue entrar nos porinhos todos. Ela tem um efeito mate bom, daquele efeito mate que não é aquele mate que parece que fica repuxando a pele. A minha pele é uma pele oleosa, tá? Agora minha pele tá bem oleosa, dos tempos pra cá. Fica brilhante. Ó, olha como ela cobre bem. Olha isso.
Tá vendo? Até a minha olheira, ela conseguiu fazer uma cobertura bem interessante. Claro que você, se você gosta de uma cobertura maior, você pode colocar mais produto. Eu gosto de uma cobertura que cobre, mas sem pesar no meu rosto. E ó, essa aqui já deu um efeito bem legal. Ó. Cobre bem, né? O cheiro dela é praticamente inexistente. Ó, vou te mostrar o tamanho da gota que eu coloquei agora. E ela consegue uma coisa que algumas bases não conseguem, que é esse efeito de parecer que ela tá vestindo a pele. Ela parece que tá vestindo. Que ela consegue fazer todas as voltinhas e nem o pincel, gente, não fica marcando. Ó. No dia que eu usei a base 6, eu até fiz stories, mostrei pra todo mundo. Mostrei removendo, até pra remover essa base, eu precisei de um demaquilante bifásico. Porque ela também gruda pra caramba. Eu usei 3 lencinhos desse demaquilante pra poder remover essa base depois. Então é uma base muito boa também pra quem quer usar ela profissionalmente. Vocês me perguntam de base profissional, essa base é bem legal. Uma coisa que eu digo é que eu gostaria que a Dylos tivesse uma maior grade de cores. Claro que tem a mais clarinha, que é essa daqui, a 2. E tem a mais chocolate, que é a 14. Mas eu adoraria que tivesse um intervalo, tipo essa aqui é a 4, a próxima já é a 6, a 6 é muito escura pra mim. Então se tivesse a 5, seria perfeito. Apesar que eu sei que a Dylos só faz número par, né? Não sei porquê, deve ser alguma, sei lá, superstição? Não sei. Cobre super bem mesmo. Ela não precisa de pó. Agora eu vou pegar a número 2, que é a mais clarinha de todas, então eu vou pegar um tom abaixo do que é o certo pra mim. Vou colocar um pouquinho numa esponjinha, uma micro gota, e vou fazer aquela área de iluminado. Ela dá pra fazer isso como se fosse um corretivo, porque como a cobertura é uma cobertura mais leve, ela fica muito boa, gente. E eu tenho essa olheira que, meu Deus do céu, consegui fazer aqui todo... uma área mais clarinha. Daria pra fazer aqui assim também, mas aqui assim, eu acho que não precisa. Se eu não me engano, o valor de preço dela de venda era na faixa de 30 reais, 30 e poucos reais. Então vou começar aplicando água. Isso aqui é uma aguinha termal da Vichy, que eu amo água termal. Até pra finalizar a maquiagem eu sempre uso. Vamos lá. Ó, ela não derrete. Ela fica... Gente, essa base, vou falar a verdade pra vocês, ela fica o dia inteiro, ela fica até você remover. Ela fica. Você pode fazer uma pele de manhã com ela. Claro que ao longo do dia você vai ficar um pouco mais oleosa e tal. Eu não precisei de pó com ela, então eu não precisei selar essa base e ela ficou o dia todo. Transferência. Vou pegar uma toalhinha branca minha aqui. Ó. Ela transfere um pouco, sim. Estão vendo aqui embaixo? Ó. Ela sempre transfere um pouquinho. Mas é bem pouquinho, tá? Aqui transferiu um pouco mais, mas ela sempre transfere e é pouquinho. Mas ela transfere, sim. Vamos fazer o teste do celular? Uma amiga minha falou assim, ah, Andresa, faz o teste do celular quando você fizer. Vamos ver. Ó. Transfere até no celular, vocês estão vendo? Tá? Então a transferência dessa base poderia ser um pouquinho melhor. Mas eu gostei demais da cobertura. Então, vamos lá ao parecer final dessa base. O que eu achei dela então afinal? Eu gostei muito da cobertura. Gostei porque ela não tem cheiro forte. Gostei da aplicabilidade dela. Gostei que ela dura com água, com ao suor. Achei que transfere um pouquinho a mais. Tá? Poderia transferir um pouco menos. E também, na minha opinião, deveria ter uma maior gama de cores. Tá? De cores. Mas no geral, uma base que tá aprovada. Eu usaria ela profissionalmente com certeza. Aplicaria uma camada bem fininha de pó depois no final pra tentar tirar essa transferência, porque eu acredito que aí sim deve tirar. Mas a base em si, só ela, gente, ó, já é muito legal. E eu fico muito feliz de ver o mercado brasileiro cada vez precisando, a gente precisando menos comprar base internacional, porque tá evoluindo demais esse mercado, fazendo bases ótimas pra nós, né, que tem essa pele brasileira, que transpira, mas que quer outra cobertura, porque às vezes tem mancha, tem sarda, tem melasma. Então eu tô muito feliz com isso. Dylos, pra mim a base de vocês tá aprovada.
E vocês aí? Alguém já experimentou essa base da Dailus? Se você já experimentou, me conta que eu quero saber tudo, tá bom? Combinado? Então um beijo enorme pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!